Vamos jogar uma partida de dominó. Sim, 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 sim. Caro colega, joga uma partida? Sim, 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 sim. Vá, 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 tratando. Amar e valorizar a obra poética de António Vieira Lisboa é uma obrigação de cada limiano que se orgulhe de pisar esta terra e sinta nas veias correr o sangue da sua gente. Concordo plenamente. Boas palavras. Apoio plenamente, claro que sim. Eu comungo da vossa opinião, mas não são palavras minhas. Estava apenas aqui a ler um pequeno excerto de uma reflexão sobre o nosso distinto amigo Dr. António Vieira Lisboa, aqui no jornal Cardeal Saraiva. É um artigo da autoria de Domingos de Moraes. Outro grande limiano. É verdade, é verdade. Pois, caríssimos membros desta Assembleia Limarense, na verdade, eu peço licença para acrescentar que o nosso distinto amigo Dr. António Vieira Lisboa é um homem de elevadíssima estatura cultural, intelectual e social. É verdade. Além de ser um grande poeta, rendido ao fogo que lhe labra no peito, canta com sublime à vontade, o amor e a paixão, e enfeitiçado por esta paisagem deslumbrante, é também o poeta da vila, do rio e o poeta liviano. É verdade. É um sublime coração, eternamente apaixonado e dominado pela paixão. Ele não se limita a verter em majestosos versos o amor. Ele é também uma grande alma. É verdade. Ele é capaz de atos incríveis. Eu diria mais. Ele é uma pessoa que está muito à frente do tempo. Muito à frente. Atrevo-me a dizer que ele supera em muito a mentalidade e a cultura nesta sociedade portuguesa de meados do século XX em que vivemos. Olha aqui uma das vozes que melhor sabe cantar o humor e o amor por esta nossa terra. E além de ser o trovador das emoções, o poeta do amor e da mulher e do Lima, é uma das almas mais generosas da nossa terra. Olha, ocorre-me agora, temos que fazer dele o presidente desta douta e nobre Assembleia Limarense. Olha que sim, olha que sim. Apoio ao amor. Bem-gente, e cada vez o senhor cume, um tal afago para o nosso mundo. O céu de estrelas foi-nos testemunho que é daí o nosso amor oriundo. Bem jeito, e como ainda treme o punho, sorvi sem pressa o gosto até ao fundo. Amor, que noite mística de junho, e como estava tão distante o mundo. Nesta inefável hora de vertigem, tu, num impulso que te não supus, colaste à minha a tua boca virgem. Depois, os beijos foram vindo em fluxo, sem saber ao certo a sua origem, numa harmonia a que o amor tem justo. Parabéns, Dr. António Vieira Lisboa! Um livro? Não! Eu Seja bem-vindo a esta sua casa! Oh, muito obrigado, prazer todo meu! Muito obrigado. Doutor, é uma grande honra recebê-lo nesta sua Assembleia Limarense. E olha, para começar, tenho todo o gosto em lhe oferecer o meu lugar. Ah, muito obrigado. Tenha à bondade. Muito obrigado. Tenha à bondade. Muito obrigado. Boa tarde. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Tenho aqui uma oferta para os meus distintos amigos. Para mim, doutor, muito obrigado. Vejo que teve cuidado à altura, Fá. Agradeço. Exatamente. Devidamente ao trabalho. Muito obrigado. Bem? Sim, senhor. Magnífico. Magnífico. Ora, com licença. Sim, senhor. Muito bem. Gostaram?
Imenso, doutor. Estamos ainda a dar uma pequena vista de olhos. Meu ilustre amigo Dr. Vieira Lisboa, foi uma alegre coincidência que tenha chegado exatamente no momento em que o tema da conversa era a sua poesia. Não me diga. Até parece que estávamos à sua espera. Muito obrigado. Um abraço, por amor de Deus. Parece que estávamos à sua espera, mas adianta, vou esperar. Valeu a pena esperar. Com certeza, muito obrigado. Doutor, convidámo-lo a jogar uma partida de dominó. Aceita? Não é o jogo de dominó, não é realmente o meu principal talento, mas se Vossa Excelência insiste, vamos lá uma partida de dominó. Pronto. Já que tivemos muito tempo à sua espera. Vamos, então, já com a participação do ilustre doutor, jogar aqui uma partidinha. Esperar. Dias e dias à tua espera. Dias e dias, e tu sem vir. Quem tem esperança não desespera do belo sonho do seu provir. Passam-se os dias, e sempre à espera os dias passam sem se sentir. Que ansiedades, ai quem me dera naquele dia que há de vir. E tu não chegas. Mas, por enquanto, nenhum desgosto me dilacera, e nem ao menos me corre o pranto. O pensamento não fica à espera, e voa, e sobe tanto, até onde sobe só a quimera. Ilustre doutor Vieira Lisboa, o poeta pode ver longe e profundo. Espero que seja esse também o seu... Naturalmente, os poetas são assim, apaixonados, sonhadores. Mas não tem que ser grandes jogadores de dominó. Você sabe que ninguém bate aqui o nosso doutor Francisco Malheiro. Mas você talvez consiga. Não, eu não consigo. Ah, certeza, não, você não consegue. Não consigo. Realmente. Meu bom amigo doutor Vieira Lisboa, diz o nosso povo que quem não tem sorte ao jogo, tem sorte no amor. Nem sempre é verdade, meu caro amigo. Estamos muito a tempo de conferir esse velho aforismo. Veremos se me ganha. Nunca é tarde para conferir esse velho aforismo. Espera, custa. Mas entretanto, ao coração covarde, uma incerteza atroz me fere e assusta. Penso que já não vens, que assim se apaga. Tem diferença tu, e é medonho. Oh, meu amor, essa demora estraga todos os projetos que compungem sonho. E que me chegas tarde, vens com pressa, as horas sempre vês por contratempo. E vais-te embora sem que tu impeça. O amor não quer que se lhe conte o tempo. O nervosismo que se me apodera, sufoca e cala tanto o peito do ar. Tu envenenas-me com essa espera. Oh, meu amor, se vens, não venhas tarde. Doutor, o que se passa? Não, estava tão distraído. O doutor andou a viajar na nuvem. É verdade. Eu acho que ele viu uma miragem. E nós vimos o jogo dele. Pois eu creio que o nosso grande doutor Vieira Lisboa estive muito próximo de ficar com a intenção de partida. Com o coração golpeado. Vi hoje nua aquela que ainda há meses eu desejava com amor bem casto. Corpo que em sonho imaginei por vezes, de olhos de todos gera agora paz. Com aquele hábito de quem se aluga, entrega-me o corpo num olhar, porém impúdico o olhar já não subjuga, e nu o corpo torna-se vulgar. De alma foi-me o último despojo, fracos os braços me caíram bambos, e o que senti não foi despeito ou nojo, rastejei de vergonha por nós ambos.
tonto, ouvi uma voz dizer-me crua, isto que me apavora e me alucina. Embora os outros a contemplem nua, o mesmo amor te obstina. Mas essa que hoje poderá ser tua, já não a queres. Estranha alma masculina. No entanto, o coração que ainda és tua, chora em sordina. Mas, doutor, tem um coração que assim chora em sordina, e ela nem duas letras lhe dirige, nem uma carta lhe dirige, doutor. Vai. Ah. E quem remete? E o que é que diz? É notas com perfume, será de algum amor? De uma mulher. Naturalmente, é de uma mulher. Carta de uma mulher. António, eu não podia ser assim tua. E não julgues que fuja ao amor que me cerca. Por ti, a minha carne moça és tua. Só me retrai e só para que não te perca. No modo como me olhas, o corpo estremece. Nos olhos vejo o meu desejo que avassala. E o tom da tua voz, a minha carne aquece. E casi tonta a tua fala, ouço a sonâmbula. De olhos fechados para ouvir na treva. Uma magia ou sonho.